Aí pessoal, tudo bem? Felipe que tá falando aqui, é o primeiro vídeo. Comprei essa Honda Elite aqui, acho que peguei quinta-feira passada, tá? Faz 8 dias hoje que eu peguei ela. E eu reparei que toda vez que eu passava em alguma rua meio esburacada, que não era muito bacana, somente de paralelepípedo, o painel aqui chacoalhava muito, tá? Chacoalhava bastante. E aí o que eu fiz? Vim aqui, né? Desmontei todo o painel dela e descobri que era esse parafusinho aqui, ó. Tá? Esse parafusinho aqui, o que acontece? Ele, com o tempo, ele dá uma folguinha e ele fica batendo. Ó, eu peguei, eu dei uma soltada nele, só pra vocês ter uma noção do que acontece, entendeu? Então ele fica aqui assim, ó, tá vendo? Ele tem um joguinho. Não tem mais nenhum parafuso que segura essa parte aqui. Só esse aqui no caso, tá? Mais nenhum. Então o que acontece? Com o tempo ele faz esse barulho. E aqui na mão não parece tanto, mas quando você anda no paralelepípedo faz bastante barulho, tá? Então vocês apertam esse parafuso aqui, tá? Solta. Aqui são travas, tá? Aqui, aqui e aqui são só pininhos. Pra soltar são só 4 parafusos, tá? É isso aí. Isso já resolveu pra mim.